uma noite especial. Uma noite com muito mais emoção, porque hoje é dia de decisão. No Maracanã vão jogar Flamengo e Racing. Começa a rolar a emoção no campo do SBT. Vai para a cobrança o Arrascaeta. Bola cheia de efeito no toque de Violi. Foi o Gustavo Henrique. Bola fechada, cheia de efeito, cheia de efeito. Nas mãos do Bruno Henrique. Saiu o cruzamento. A movimentação do Gustavo Henrique. Estando no Mitchell Lopes. Opa, roubou essa bola, Vitinho. Bem, Vitinho. A defesa do Arias. Na cara do gol, Vitinho bateu. O Arias defendeu quase o primeiro. Na área, Vitinho um pouquinho mais atrás, é pro Vitinho, dominou, bateu Vitinho! E uma ótima defesa no reflexo do goleiro Arias. Chega o Flamengo, chega no início desse segundo tempo. Sempre ali, ó, sempre ali, enxuriçando a vida da defesa. Então acho que é para fazer justamente ali junto, tá lá. Olha só, chegando, gol! Capricha, Isa. Capricha, Isa. Boa bola, o toque de cabeça! Bruno Henrique de Cuca, legal pra boa defesa do área. Finaliza o Diego, bola com efeito, toque de cabeça! Na bola o Arão, defendeu, defendeu a área, bateu quase que no meio, Arão, vai pra bola, o Racing está nas quartas de final da Libertadores da América.